Galera, beleza? Para esse vídeo vamos jogar aqui Jogos Olímpicos das Olimpíadas. E hoje estamos gravando mais um vídeo que é o meu canal. Tô zoando, minha voz. Eita, nunca jogou esse jogo? Ó, vou deixar um na descrição. Mano, esse jogo é muito da hora. Cobre esse comercial. Liga não. Futebol, né, claro. Nossa, eu acho. Just enough. Score! Oh,
basketball. Esse é o vídeo, deixa o like se você gostou. E falou.